A manhã de hoje ainda foi de protestos na frente da base aérea de Anápolis e no Jardim Guanabara, aqui em Goiânia. O Leonardo Gonçalves mostra para você. Alguns manifestantes passaram a noite em frente à entrada da base aérea de Anápolis, na BR-414. Pela manhã, mais pessoas se juntaram ao grupo. Um homem levou até uma criança para participar do protesto. A Polícia Rodoviária Federal passou a noite na região para garantir a segurança do grupo e também para manter a rodovia liberada, garantindo o direito de ir e vir. A Polícia da Aeronáutica também montou uma barreira para evitar que a manifestação ultrapasse para a área de segurança da Força Aérea. O grupo disse que não tem prazo para a manifestação terminar. A PRF informou que Goiás não tem mais nenhuma rodovia interditada. Muitos motoristas que passaram pela BR-414 buzinavam e alguns chegaram a acenar para o grupo em forma de apoio. No Jardim Guanabara, em Goiânia, também teve manifestação. O protesto começou na terça-feira e segue hoje sem bloqueio de via. Apenas pessoas com bandeira do Brasil nas mãos, no canteiro central e calçadas. Segundo os manifestantes, o protesto não tem prazo para acabar. Eles não concordam com o resultado das eleições de segundo turno. Por causa da manifestação, o trânsito na região ficou um pouco mais congestionado. A Polícia Militar acompanha o protesto, que é pacífico na capital.